hoje eu venho mostrar para vocês o novo videogame da Prime Arcades, com mais de 21 mil jogos. Bom, rapaziada, vamos direto ao ponto. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, mostrando a parte da frente, a lateral, a parte de trás, a outra lateral, né? E a parte de cima a gente já abre aqui, mostra o console. Tem muita coisa pra gente falar, tem muita informação, né? Mostrando todos os itens que vem dentro da caixa, né? Vamos tirando aqui, ó. Primeiro a gente tira dois controles aqui no padrão USB de Super Nintendo. A gente vai se aprofundar um pouquinho mais nos controles, porque dá pra você escolher o controle que você quer pro seu console, tá? Temos aqui o manual, que só os idiotas leem o manual. Bem simples, tá? É apenas uma folhinha, e eu também vou demonstrar aí isso no videogame, né? O que mais? A gente tem um console, ele vem embaladinho aqui, tá? Esse console aqui, ó, vou mostrar pra vocês as entradas dele, as conexões, tá? Ele vem com um plastiquinho protetor pra não arranhar na parte de cima aqui também. Parte de baixo aqui é onde tem um respiro dele, tudo normal, tudo bonitinho. O que mais tem dentro da caixa? Temos aqui uma fonte também e temos aqui um cabo HDMI. Agora eu vou organizar tudo em cima da mesa. Mostrando aqui pra vocês, tudo organizadinho, tudo em cima da mesa, tudo bonitinho, tá? Eu vou pegar o console aqui, ó, vou mostrar aqui ele de frente, tá? Essa daqui é uma edição especial do Sonic, tá? Isso aqui é feito em acrílico, né? Muito bem feito, né? Aqui vai um cartão de memória com 21 mil jogos, né? E 30 sistemas, ou seja, funciona 30 modelos de videogame diferente. Entrada para dois controles USB, né? Aqui na parte de trás, a gente tem aqui, ó, entrada de fonte, entrada de cabo HDMI, entrada de rede, né? E o cabo óptico, né? E também entrada P2 para AV, né? Você quer colocar numa televisão de tubo, também dá para você fazer isso, tá? Nas outras laterais, ele não tem mais nada, tá? E agora eu vou mostrar para vocês uns outros modelos desse console. Ah, e antes de eu mostrar pra vocês essas variações da Prime Arcade, eu vou pedir pra você que é novo aqui no canal se inscrever, deixar seu like, porque isso me ajuda demais. E se você já é inscrito, compartilha a borracha, porque isso me ajuda demais. A Prime Arcades, ela tem variações desse Retro Game Box, que é esse novo console deles, tá? Então pra você que curte um Mario, curte um Sonic, é mais retrô, curte um Pac-Man ou até mesmo um Crash, né? A Prime Arcades disponibiliza esses modelos no mercado para venda. Uma das coisas bem legais de se falar é que você pode escolher o seu próprio controle na hora da compra no site da Prime Arcades. Lembrando que o link do site deles está na descrição desse vídeo. Você pode optar por um controle USB de Super Nintendo, vai depender da variação de controle que tiver lá no site disponível. Um controle USB de PlayStation 2 com fio, ou então até mesmo um controle sem fio de PlayStation 2. Quem acompanha o canal do Colecionador sabe que eu não faço propaganda de qualquer empresa de videogame, até porque eu boto a minha fé comercial em cima disso, e também eu não quero botar a vida dos meus inscritos em perigo. Eu fui pessoalmente na fábrica da Prime Arcades, né, e acompanhei como é a produção de cada um desses consoles, né, e eu deixei esse card na tela para vocês darem uma acompanhada. Vale ressaltar que o canal do Colecionador, ele depende muito da ajuda de você, inscrito, borracha, emocionado, que tá acompanhando. Considere se tornar um membro, ou então ajude agora mesmo com o Pix. Claro, é só se você quiser, mas procura querer, borracha, porque dá trabalho fazer esses vídeos. Isso me motiva demais cada vez que eu faço uma super produção aqui no canal. Então, se possível, pelo menos compartilhe, porque isso vai me ajudar demais. Sem mais delongas, bora lá! E aqui, rapaziada, eu vou mostrar pra vocês na prática agora ele funcionando. Eu vou ligar o console, tá? Lembrando que ele não tem botão de liga e desliga. Então você tem que ligar ele diretamente na tomada. Já conectei, deixei tudo certinho aqui. E eu vou mostrar pra vocês, né, ao final desse vídeo, 5 curiosidades novas. Né, são 5 itens novos diferenciados no rolê que você vai gostar muito. Então não sai desse vídeo agora não, porque tem surpresa já pro final, tá? O interessante que eu já mostro aqui, ó, aqui tem a apresentação dele carregando, tudo bonitinho, né? Vale a pena demais. Vou deixar até um card aqui para vocês acompanharem as últimas atividades aqui do canal do Colecionador. Então não perde essa oportunidade e aproveita que o frete é grátis. Cara, é disso que eu tô falando. Bom, começou aqui Retro Game Box com a mesma arte da caixa, né? Agora na tela aqui tudo bonitinho, eu coloquei, fiz um cenário da hora. Põe cenário da hora no comentário, pai. Ó, que demais, mano. Aqui ele carrega todos os emuladores, tá dizendo aqui concluído, tá? Começando com a musiquinha do Zelda. Caramba, ó. Amstrad, né?
temos mais de 30 sistemas. Então, o que é sistema colecionador? São os consoles, são os videogames, né? Então, tem mais de 30 videogames aqui, né? E, principalmente, os consoles retrôs, que as ROMs são pequenininhas, tem o full set todinho, né? Por exemplo, o WonderSwan Color já é um console raro, né? Imagina se você fosse comprar, né, um console desse aí, né? Então, aqui você já tem tudo, tudo organizadinho, com uma arte bonitinha, né? Para cada sistema, MSX, MSX1, MSX2, 2+ e o Turbo. Tem 4 MSX. Todas as artes, tudo bonitinho. Cara, é um trabalho simplesmente incrível, né? E para você que quer ter essa praticidade, esse aqui é um console de entrada, né? Você pode dar ele pro seu filho, pra sua filha, você pode dar ele de presente para alguém, você pode se presentear. Por quê? Porque esse console, ele tem muitos videogames aqui e ele é vendido a um preço acessível, né, pela Prime Arcades, né? Tem 32X, tem Sega Dreamcast, tem Sega Naomi, né, entre tantos outros, né? Vamos testar aqui, ó, só mostrando, terminando de mostrar para vocês aqui, ó. Tem PlayStation 1, a gente vai testar também todos os games dentro de uma pasta só. Aqui fica os favoritos, que você vai favoritando, né, porque são muitos jogos, então, né, vamos voltar aqui. Vamos colocar aqui um jogo que a galera curte bastante, né? E deixa eu ver aqui, que é The King of Fighters. Vamos ver se roda liso. Ah, colecionador! The King of Fighters começa com T, né? Vamos ver aqui, ó. The King of Fighters 2002, aqui, ó. Pá. Vamos ver se entra tudo certinho. A gente vai testar também Nintendo 64, vai testar PlayStation 1. Não dá pra gente testar todos os emuladores que tem aqui. Claro, senão o vídeo ia ser 2-3 horas. Mas a gente vai fazer isso em live, ao vivo, no canal do Colecionador. Por isso, se inscreva no nosso canal, deixa seu like, porque isso ajuda demais, pai. Tá? Carregou aqui, vamos ver se vai dar certo, tá? Vou ensinar também vocês aqui agora o sistema de save state também, né? Pra você dar um save. Aqui, ó, põe os créditos aqui, ó. Lembrando que eu tô jogando pelo controle USB do Super Nintendo. A gente aperta aqui, deixa eu ver. Deixa eu ver qual que é o... Deixa eu ver. Ah, cortamos aqui, beleza. Apertamos aqui, ó. Pá. Os bonequinhos vou deixar aqui, ó, bem aleatório mesmo, só pra mostrar. Bom, a música, a reprodução deles, tudo certinho, tá? Tudo organizadinho. Então, funcionou The King of Fighters perfeitamente. Quase perfeitamente. Por quê? Porque os comandos, né, você tem que configurar, né? Às vezes, algum jogo de luta não entra o botão. Geralmente, The King of Fighters, quem mexe com o emulador, Raspberry, sabe que os botões vêm invertido e é só você fazer isso manualmente, né? Vamos dar um save, você vai segurar a orelha e vai apertar aqui no cantinho, vai aparecer, ó, jogo salvo. Aí ela vai morrer, ele vai morrer pra ela, morreu. E agora você segura a outra orelha e dá um load, tá vendo? Ele volta à vida. Cara, é disso que eu tô falando, ó. Vamos ver, ela mata ele de novo. Matou ele de novo e eu volto com o save. Da hora, colecionador, como é que eu faço pra mim sair desse game? Você vai apertar Start, vai apertar Select, ele vai aparecer, se fizer isso novamente, sai do game. Faz isso novamente e sai do game e você volta pro menu, né, inicial do game, tá? A gente vai testar aqui agora Nintendo 64. A gente volta mais uma vez. Vamos achar Nintendo 64 aqui, ó, nessa playlist aqui. Que, mano, é grande aqui, ó. Achei Commodore 64 aqui, ó. Aqui, Nintendo Entretenimento, Nintendinho, né? Aqui, ó, Nintendo 64. A gente entra aqui tudo certinho. Qual é o jogo que a gente vai testar? Bom, a gente vai testar um dos jogos mais famosos, né? Que é Super Mario 64, né? Vamos ver se esse jogo funciona, né? Lembrando que é um cartão, não sei quantos gigas é o cartão, tudo bonitinho, mas acredito que seja um cartão de 128 gigas. Eu tenho que dar uma conferida depois, tá? Mas eu vou deixar na descrição, né, e também no site da Prime Arcades tem todas as descrições. Vale ressaltar que o site da Prime Arcades está na descrição desse vídeo. Bom, a parte de áudio aqui tá funcionando tudo perfeitamente, o jogo ele entra bonito, tá? Ah, colecionador, mas o 64 tem um direcional, dá pra jogar com esse controle aí? Cara, eu acho que dá. Mas a gente vai tentar aqui agora, vai descobrir na raça também. Tá? E lembrando que eu vou mostrar 5 curiosidades diferenciadas no rolê já pro finalzinho desse vídeo. Mas, cara, o que a gente pode ver? Mario 64 rodando perfeitamente aqui, tá? É, inclusive tá em Full HD por causa da televisão, né? E tipo, pela imagem sair em HDMI, o negócio ficou bonitinho pra caramba, mano. Tem outras configurações pra quem quiser se aprofundar no console. Não vai dar pra me mostrar tudo,
Mas em live, quem acompanha as lives do colecionador sabe que a gente pega esses consoles assim e a gente gosta de explorar tudo, ver todos os bugs, os glitch, ver o que o console consegue, o que ele aguenta, o que ele pode, o que ele não pode. Bom, e aqui ó, funcionando perfeitamente, controlando aqui ó, com o Mario, da hora. Eu posso, ó, tô virado aqui pro morro aqui, posso dar um save também. Dei um save, agora eu vou sair ó, e eu vou virar pro castelo. Agora vamos dar o load. Tá vendo? Voltou aqui, funcionando o save state, vamos sair do jogo mais uma vez. Né? Saímos aqui, vamos pro menu inicial, vamos testar PlayStation 1. Será que PlayStation 1 funciona? Lembrando que os consoles, os mais retrôs, eles... Ó, a música do Street Fighter, pai! Ô, confia, mano! Que demais! E a gente vai aqui agora pro PlayStation 1, borracha! Cadê? Aqui, ó, PlayStation 1. Vamos ver quantos jogos de PlayStation 1 tem, mano! Ó, tem bastante joguinho, ó! Tem bastante joguinho, tem bastante joguinho! É, mano, tem bastante joguinho. Vamos ver aqui o jogo Crash. Crash Bandicoot. É o Crash 3, né? Esse Crash aqui, ele é o diferenciado no rolê. E a gente vai fazer live exclusiva salvando todos os Crash do PlayStation 1. Não sei se eu vou conseguir fazer isso. Mas, né, vai estar propício, né? Então vamos ver aí se vai dar certo. Vamos ver se carrega. Deu tela preta. Opa! Ah, voltou aqui, ó. Certinho. Bonitinho, ó. O áudio tá perfeito. Tá zero delay. Tá entregando aquilo que ele promete, tá? Então é um console que... tem 21 mil jogos. E, mano, tem muita coisa pra oferecer, mano. A gente aperta aqui, start aqui. Vamos ver aqui. Apertou new game. Né? Aparentemente, mano, tá funcionando tudo certinho. Né? E tá chegando a hora de eu mostrar a surpresa pra vocês, né, pai? Tá chegando a hora de eu... Ó... É, cara, é disso que eu tô falando, mano. Vamos cortar a cutscene. Cortamos a cutscene, né? Eu não sabia que o jogo tinha tantas cutscenes assim. Demora até um pouquinho, né? Mas vamos lá. Ó... Funcionando certinho, Crash pula, zero delay, ele rodopia, da hora, mais um jogo funcionando perfeitamente, né? E rodando com controle de Super Nintendo. Agora eu vou mostrar as curiosidades para vocês. É, caramba, nós é ruim, o cabelo ajuda. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. As novidades da Prime Arcades. Lembra que eu falei que eu ia mostrar 5? São 6, ó. Esse daqui, ó, é uma base de acrílico, tanto no padrão Xbox como no padrão PlayStation, para você colocar o seu controle, não deixar ele jogado em cima da mesa, em cima do sofá, né? Tem essa luminária da Prime Arcades. Olha a riqueza de detalhe, ela já tá acesa. Mano, isso aqui fica show de bola no escuro, né? E essa daqui, ó, é customizada no Crash. Repara nos detalhes da madeira. É muito, mas muito bem feito, né? A Prime Arcades, eles entregam um negócio de mais altíssima qualidade. Mano, esse aqui é o verdadeiro. Calma que eu vou mostrar pra vocês, calma. E aí, ó, tem outro altarzinho. Põe altarzinho no comentário. Esse altar aqui também pra você colocar controle aqui de Xbox, né? Pra não ficar jogado em cima da sala, em cima do sofá. Você já tem um negócio assim que o cara chega e olha na sua sala e fala: "Orra! Esse é da hora, hein, mano?" E temos esse aqui também, ó. Esse aqui, ele é um diferenciado no rolê, porque ele é maior, né? Ele cabe dois controles, né? E também cabe aqui o headset, fone de ouvido. Tem que encaixar ele bonitinho ali, ó. Mostrar pra vocês aqui, ó, como é que ele fica bonitinho, com os controles tudo encaixadinho, não fica no chão, e enfeita sua game room, seu quarto. Agora a Prime Arcades, eles também fazem, não só esses consoles aqui, mas eles fazem também aqui, ó, tem o do PlayStation 1, esse aqui é top no rolê, vai sair review completo dele no canal, então aguarde. Põe no comentário, mano, nostalgia, nostalgia no comentário, olha que delícia. Super Nintendo, cabe na palma da sua mão, pai, olha que da hora. E detalhe, todos esses aqui vêm com 21 mil jogos. Aí você escolhe qual que é o mais da hora. Mas vai sair review no canal do colecionador mostrando todos eles. Na sua opinião, de todos esses, qual que é o mais da hora? Ah, rapaz! Tudo que é bom tem um fim e só a salsicha tem dois. Inclusive, ela comprou um Prime Arcades dela, vocês ficaram sabendo? E aí, gostaram desse console com mais de 21 mil jogos? Põe pra mim no comentário qual é a sua opinião. É bom? É ruim? É mais ou menos? Tá no preço? Vale a pena? Você pretende comprar um? Se você assistiu esse vídeo até o final, digita a palavra-chave no comentário Prime, pois assim eu vou saber que você assistiu o vídeo inteirinho e vou deixar um like e um coraçãozinho no seu comentário, tá?
Vou deixar aqui pra vocês, ó, os últimos vídeos do canal, pra vocês acompanharem, não ficarem perdidos na internet. Já sai desse vídeo, já vai pra algum desses aqui, ó. É, cara, é disso que eu tô falando. O site da Prime Arcades está, todos os links na descrição. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Alô, Prime!